aqui na capital, um homem de 32 anos é executado com mais de 20 tiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 17, 20. No Altos da Boa Vista, uma dupla encapuzada chegou em uma motocicleta. A dupla invadiu a casa e executou a vítima na frente da esposa de um amigo. Eles não querem nem saber. Quem tá na frente aí? Ah, aqui é o Mané. Mané, vai para lá que eu preciso alcançar aqui o Robson. Preciso pegar aqui o Felisberto. Os tiros efetuados por pistola 9mm. E a polícia investiga se o crime está relacionado a algum acerto de contas. Essas contas que eles nunca terminam de acertar. Sempre tem alguma conta para ser acertada aí, né? E se a vítima tinha também algum antecedente criminal, porque isso aqui parece mais é acerto, é vingança, porque 20 balaços, né? É crime de ódio. O Fernando Moreno tem os detalhes pra gente na tela do Cadeia. Dentro desta casa que fica na rua São Benedito, aqui no Alto da Boa Vista, este rapaz no chão chamava-se Renato da Silva Torales, 32 anos. Não tem informação de quantas pessoas entraram aí para matar esse rapaz. Foram vários tiros. Ele é de Santo Antônio de Levegé. O irmão dele trouxe ele para morar aqui. Segundo informações, ele é irmão de um policial também, do 4º Batalhão. Essas são as informações. Agora, veja só, pode ser que esse homicídio, esse assassinato, esteja, né, aliado a um problema sério que aconteceu numa chácara que ele tem lá em Santo Antônio de Levegé. Segundo informações, entraram na chácara dele, lá em Santo Antônio de Levegé, né, roubaram lá e ele andou dando um tiro numa pessoa, só que essa pessoa não morreu. Isto são informações do pai dele, o senhor Benedito. Disse que isso aconteceu lá em Santo Antônio de Levegé. As características do homicídio são de execução, né? Foram múltiplos disparos que pegaram a vítima inadvertida, né? Ela estava num momento de lazer com a família, os elementos vieram e a executaram. Visualizamos ali um par de muletas, né? A vítima poderia tentar correr alguma coisa assim, mas parece que não conseguiu. Ela estava sentada numa cadeira, né, e tinha sofrido uma intervenção cirúrgica, então a fuga não era possível para ela. Estava junto com a família aí, né? Sim. Quantas pessoas, doutor, estiveram aqui na casa dele? Eu ainda não posso dar uma certeza, mas mais de uma pessoa. Ele tem algumas passagens, segundo informações. Pode ser que essa pessoa veio até aqui para matar o Renato. Pai de 4 filhos, levou mais de 20 tiros, esta informação. E possivelmente 2 pessoas adentraram a esta residência, onde ele estava com a esposa, né, e fizeram essa execução. Quem trabalhou comigo nessa reportagem, o Evaldo Santos, com o Adriano Barbosa, Fernando Moreno, para o Cadeia Neles.